Venha para cá. Amigo, boa noite. Boa noite. Fala, por favor, seu nome no microfone. Jefferson. Pra... Jefferson. Jefferson, você vai chorar sobre o quê? Da minha ex-mina. Sua ex-mina, vai lá. É o seguinte, o meu choro vai pra minha ex-mina, que a gente namorou mó cota, tá ligado? Ela sempre falou que me amava e terminou o namoro falando que me ama. Se a mina me ama, ela não terminaria o namoro comigo, certo? Sempre teve atitude. Então meu choro é pras mulheres que não tem atitude, que não sabe qual que é e nunca tem como a Penela, porque é uma mulher de verdade, certo? Amigo, esse é o seu chora. Ela terminou com você te amando. Ela terminou com você te amando. É uma mina falsa. Uma mina falsa, mina que não tem atitude. Tipo você, assim, um cara falso. Que tá aqui te, tipo, invadindo o impostor. Exatamente. Saquei a parada. Por quê? Esse é o chora. Porque esse é o chora. Eu achei legal que você veio prestigiar a gente aqui no MTV na rua, não é verdade? Muito obrigada pela visita. Vai até levar uma camiseta? Claro, já vai sair representando. Olha, mostra lá. Seus colegas sabem que dentro do metal tudo, né? A galera. Tá, você tá aqui, ó, dentro daqui, do metal, tudo. É tudo. Valeu. Valeu. Vai nessa. Valeu. Pode ir. Já invadiu, agora sai. Obrigada. Legal que a gente vai ver isso em outro lugar, né? Próxima.